Você não sabia que a pessoa que ronca pode ter pressão alta? O ronco pode ser sinal de apneia do sono, um distúrbio que aumenta o risco de hipertensão e problemas cardíacos. Por isso, ronco alto e frequente não deve ser ignorado. Se esse é o seu caso, ou do seu parceiro, procure avaliação médica. Lembre-se, com seu sono saudável, sua vida fica melhor.